Oi, Nandinha. Vem dormir aqui em casa, amiga, hoje. E aí, amiga? Ai, amiga, tô com sono já. Vamos dormir? Nossa, amiga, tá tão cedo. Mas tudo bem, vamos. Alexa, apaga a luz. Gente, isso tá vindo do banheiro. Vou abrir a porta. Alexa, acende a luz. Eu sei o que vocês fizeram no verão passado. Olha o que eu achei no banheiro. Eu sei o que vocês fizeram no verão passado. A gente tem que fugir. Pega os sapatos que eu pego a roupa. A gente tem que colocar tudo dentro da mala e ir embora. Rápido, Fernanda, rápido. Eu levo todos os sapatos. Vou levar um par desse e um par desse. E um par desse. Foi bom enquanto durou. Eu sentirei tanta falta da minha casa. Fernanda, não temos mais tempo. Precisamos ir. Amiga, oi. Como é que a gente vai fugir? Eu vou pedir pra Júlia levar a gente até a estação de trem. Quem me incomoda uma hora dessa? Júlia! Oi. Apareceu uma placa aqui em casa que dizia: eu sei o que vocês fizeram no verão passado. No verão passado. Uhum. E o que vocês fizeram no verão passado? O que a gente fez no verão passado? Eu não lembro. Eu também não lembro. Amiga, a gente não lembra. Ah, pois eu lembro. Vocês foram comigo pra casa de praia da minha avó. A gente tomou todo o sorvete dela. Agora ela não quer nem mais olhar na minha cara. Ah, então tá de boa. A gente aqui se preocupando à toa, achando que a gente tinha feito alguma besteira. Nossa. Tá bom então, amiga. Tchau. Não, mas peraí. Como é que alguém entrou na sua casa pra colocar esse bilhete?